pensar política de novo no seu espaço. Hoje temos uma novidade, que é fazer um programa com três convidados para discutir um problema candente, que é o problema da formação e educação das nossas crianças. Para já tenho que lamentar um bocado que Jorge Ascensão vai chegar um bocado atrasado, mas vai chegar. Enquanto representante da Associação de Pais, digamos, representante dos pais dos pais, tenho ao meu lado esquerdo o Almeida Santos, que é um homem muito direcionado para os direitos das crianças, que pensa a evolução das crianças e os seus direitos e a forma de os proteger dos malefícios que, por vezes, a sociedade traz às crianças. E, do meu lado direito, tenho o António Nunes, que é professor universitário e que tem uma postura muito forte mesmo, na área da pedagogia, que é, de facto, o seu... a sua costela de Adão, então, enquanto de matéria de discussão, em matéria de conhecimento, porque entendo e acho que a pedagogia é um facilitador da aprendizagem. Portanto, é neste cenário que nós vamos hoje discutir o que é que se pretende da escola, o que é que se vai buscar à escola. Como é que é assim? É uma questão interessante, mas que é uma questão que já está respondida. No final, mas há uma discussão hoje muito interessante, mas está respondida e com pessoas que têm uma visão conhecedora daquilo que é o sistema de ensino e as finalidades do sistema de ensino. No final do século passado, houve uma discussão global que envolveu as grandes organizações internacionais sobre que modelo de educação para o século XXI, tendo em conta as grandes transformações que já na altura estavam em curso e que se alinhavam na sociedade e em todas as suas vertentes. Houve uma conferência internacional que envolveu a Unicef, a Unesco, uma grande quantidade de organizações internacionais que se debruçam sobre esta área, e o entendimento é que era necessário, com um conjunto alargado de conhecedores da matéria, a definir as linhas gerais de uma educação para o século XXI. O Conselho Diretivo da Unesco, aprovando esta metodologia, disse na altura que eles não tinham condições financeiras para este estudo, porque levaria a que houvesse necessidade de colocar especialistas em todas as partes do mundo, tendo em conta as diferenças culturais, sociológicas, económicas, etc. E que era um estudo que ficaria muito caro. E que, portanto, lançava o repto para a sociedade civil se alguém se dispunha a participar na elaboração deste estudo. Na Europa, houve um conjunto de fundações, grandes fundações europeias, às quais se associou a nossa Fundação Carlos Corbeto, a nossa empresa, a Fundação Carlos Corbeto, e disseram: nós vamos promover um estudo para a educação no século XXI na Europa. Tendo em conta que, mesmo assim, já é um contexto com muitas vertentes diferenciadas e que tinha que ter diversas linhas de condutor. Esse estudo foi publicado há 4 ou 5 anos e tem como título aquilo que é o grande objetivo do sistema educativo: aprender para o bem-estar. Foi o título que este conjunto de fundações, que recorreram a pedagogos, professores e todo um conjunto de especialistas, para estudar este modelo. E o grande objetivo é que a escola seja um espaço de aprendizagem e de bem-estar, fundamentalmente de bem-estar. E a visão deste estudo, são quatro linhas, eu vou ler, não são minhas, são um estudo, dizem o seguinte: aprender para o bem-estar. É um mundo em que as pessoas aprendem a envolver-se plenamente e a expressar quem são, vivendo no momento presente enquanto se desenvolvem. Pois à prova e alimenta-se para o futuro, num compromisso harmonioso consigo próprio, com a família, com os amigos, com a comunidade e com o mundo em geral. Portanto, a escola e a educação têm que ser
um modelo em que as pessoas se sintam bem, fundamentalmente e principalmente se sintam bem. Professores, pais, alunos, funcionários e comunidade. Este é um grande objetivo. E este objetivo, penso que todos nós temos isso consciência, não tem sido aquilo que tem estado presente no nosso dia. A escola não tem sido um espaço de bem-estar para muita gente. Para termos alguns indicadores sobre isso, basta lermos, basta termos dois. Este só numéricos. A Comissão Nacional para a Proteção de Crianças e Jovens Sem Risco divulgou o seu relatório anual há cerca de dois meses. E em Portugal, anualmente, estão a ser acompanhadas nas Comissões de Proteção de Crianças e Jovens mais de 73 mil. Neste país pequeno, há sinalizadas anualmente nas Comissões de Proteção 73 mil crianças. E quem são as entidades sinalizadoras? As escolas. Há qualquer coisa que não se faz. Primeira, a segunda entidade sinalizadora são as Forças de Segurança, PSP e GNR. A primeira entidade sinalizadora são as escolas. As escolas sabem que no seu interior as coisas não estão bem. E 73 mil crianças sinalizadas, no qual, por exemplo, aqui há a área metropolitana da área metropolitana de Porto, tem cerca de 5 mil nessas 73 mil. 5 mil crianças têm carinho. E hoje um carinho de uma Comissão de Proteção é grave. Porque os próprios professores, ao dar as notas, eu fui professor e fui avaliador deste ano no Ministério da Educação. Ao dar as notas, se é um aluno sinalizado à Comissão de Proteção, em vez de dar entre o 4 e o 3, está o 3. Não é? Os pais, exatamente, os pais, quando os filhos se relacionam com os outros, têm cuidado com o que agora que ele está sinalizado à Comissão de Proteção. A Comissão de Proteção foi criada, as Comissões de Proteção foram criadas para proteger as crianças e jovens, como assim se chamam. Hoje são um inimigo. É a instituição que lhe põe o carinho, que o vai acompanhar. O próprio Estatuto é disso reflexo e é um instrumento que nos rege. Há limitações a 600 por uma. Crianças, alunos que tenham processo disciplinar já não podem ser chefes de turma, já não podem ser representantes nos conselhos das escolas. Isto está escrito no documento legal. E não se vê uma contestação. Quando este Estatuto do Aluno foi aprovado, algumas organizações levantaram reparos. É preciso ver que este Estatuto do Aluno tem 53 artigos. Tem 34 cromas, tem um piano, tem um piano. E esses 35 são de pianos, são de penalidades. É um código penal das crianças. Ora, isto vai contra este objetivo que estas fundações se empenharam a desenvolver. Nós temos que colocar a escola para o bem-estar, aprender para o bem-estar. É, o modelo nipónico, que foi recentemente estudado também e apresentado, falava numa escola que fosse direcionada para o mundo, ou seja, que as crianças aprendessem uma língua, a língua materna, mas aprendessem simultâneo uma língua internacional, nomeadamente o inglês, que aprendessem não a história do país, mas a história da humanidade. E que, portanto, tinha cinco pilares, portanto, as questões técnicas e tecnológicas teriam um fator primordial nesse estudo. Por onde caminho é que podemos ir para que uma criança seja, porque, ao fim e ao cabo, nós pretendemos é que as crianças sejam felizes. Então, se eu soubesse, é ótimo. Eu acho que me disse. Bom, a gente pode fazer a tentativa de prevenção. Fez sempre, isto é uma característica da humanidade, que é projetar-se. E quando se fala em projetar, tem de falar em projeto. Não é? Eu falo, limites que são jogados aos outros e coisas do tipo. Bom, e depois também disse que experiências dessas, ao nível de projetos até, veja que quando no século XIX, século XVIII, encontra-se, quer dizer, a educação não tem grandes maternidades nas relações, às vezes. As tecnologias é que inovam no espaço escolar e depois podemos inovar, mas os homens, os pedagogos, os homens de educação, quem sabe que a educação percebe que há coisas que hoje nos vão deslumbrando que têm traduções práticas, às vezes mais perfeitas do que hoje. Bom, nós é que não conhecemos isto e os jornalistas conhecem menos, então deslumbram-se com qualquer coisa e fazem uma pergunta nos jornais sobre isto.
qualquer das formas, voltando a duas coisas. A primeira, às preocupações que o Valdir Santos falou, não é? Sobre o século XXI. O Edgar Morin, também a convite, penso, conosco, fez um estudo e uma publicação muito interessante sobre o que seria a educação para o século XXI e que sete grandes pilares que ele desenvolve para nós podermos pensá-los, organizarmos melhor, quer as dimensões, as formas curriculares, quer os processos de trabalho, que é uma coisa fundamental, os processos de trabalho. Mas há uma coisa interessante, eu também falei aqui naquele filme que eu vi do John Hass, né? Já vi, eu vi em 74, eu acho, que era um filme francês, quer dizer, que era uma preocupação que a humanidade vai ter de sempre. Que hoje, quando educamos o Tioneto, vamos pôr o Tioneto tem 5 anos ou 6, só daqui a 70 anos, ou 63 anos, é que ele se vai reformar. Quer dizer, nós temos que ter uma capacidade de entender o mundo, ligado ao trabalho, se existe trabalho, que é a questão que a gente põe, tem que começar a aproximar. Se o trabalho vai ter a visão que nós temos de trabalho hoje, daqui a 10, a 15, a 20 anos. Quer dizer, nós estamos a escola, no fundo, está preparada ao trabalho. Que é isso que a gente quer. É por isso que os homens têm que ter média 17, 18, 19, têm que estar para as universidades, para ter que escolher este curso, para aquilo, que ganhem mais, que tenham acesso direto ao emprego. Bom, e, portanto, isto é uma imaginação que nós temos em 2017. Quer dizer, imaginarmos 2017 como igual a 2037, ou igual a 2047. E, portanto, nós estamos a preparar um menino, Jonás, não é, com 4 ou 5 anos, vão ter um andamento curricular para daqui a 15 anos eles entraram num trabalho que a gente não sabe qual é. Ninguém sabe. Quer dizer, ninguém sabe. E, portanto, a preocupação, eu acho, mais razoável que nós temos é preparar meninos para o mundo que ninguém sabe o que é que vai ser. Em vez de imaginar que vai ser um mundo em que os enfermeiros, os advogados, os engenheiros, os professores, eu sei lá, vão ser como são agora e tudo vai existir como existe agora. E isto é uma questão que eu acho que se deve começar a discutir, mesmo com o ser com eles. Porque mais eles do que há agora, que é imaginarmos, quer dizer, que os meninos vão ter muito trabalho e há profissões que vão acabar e há profissões que vão aparecer que nós hoje nem imaginamos e que vão ser profissões de futuro. Então, o que é que, quando a gente fala daquela dicotomia, hoje fala-se muito, a escola é a instrução e a educação, aqui há duas coisas. Eu acho que a educação vai ser sempre sustentável da humanidade. As pessoas educarem-se, as pessoas respeitarem-se, as pessoas dizerem umas com as outras, quer dizer, as pessoas aprenderem umas com as outras, as pessoas serem solidárias umas com as outras, e isto é um princípio humano. E, portanto, enquanto existir homens e mulheres, eu acho que isto é um valor que tem um valor perene, que nunca acaba. Quer dizer, acabar com estes valores, acaba-se a humanidade da forma que eu entendo. E, portanto, a escola, que é o espaço onde os meninos passam mais tempo da sua vida, nos primeiros anos de desenvolvimento, mais na escola do que com os pais, quer dizer, hoje, com certeza, tem, mais do que ontem, um valor interessante, que é um processo de trabalho em que estes aqui conseguem colocar as questões da educação. Na educação, para os valores, a educação para a democracia, a educação para isto, a educação para aquilo. Não pouco. Mas não é uma disciplina, não é uma questão de disciplinar. É uma questão mesmo de processos em que eles lentamente. Quer dizer, como a gente educa em casa. Não é? É uma questão de organização pedagógica mais do que outra coisa. Porque nós temos sempre a tendência, e os grupos cooperativos também, depois disciplinar as coisas. Disciplina-se a religião, disciplina-se a moral, disciplina-se a ética, disciplina-se tudo. Quer dizer, ler um livro, a gente é. Que mentira. Nós somos aquilo que somos pelos processos que vamos ao longo da vida harmonizando, lentamente, até que os processos internalizam, ficam nossos. E, portanto, isto é uma questão básica. Quer dizer, nós somos primeiro externos, técnicos, é que somos internos. E o externo é nas relações, é nas formas de estar, é nas chamadas de atenção, é na responsabilidade que temos num grupo e depois perante esse grupo, como é que nós conseguimos provar isto ou provar aquilo. Quer dizer, os processos são sempre fundamentais na educação. E, portanto, o que eu acredito, na educação para o século XXI, quando se fala em educação para o século XXI, é mesmo educação para o século XXI. A questão da instrução, quer dizer, há um conjunto de valores que nós imaginamos que são sustentáveis de toda a aprendizagem. A questão da leitura, a questão das áreas da matemática, quer dizer, e pronto, isso acreditamos porque no momento em que vivemos é assim que vamos viver. As questões das línguas, é interessante, eu já vi estudos
Ainda deve estar que temos um chip e eu já vi as línguas em que a língua que era a língua materna, a língua mais universal, desaparece. Quer dizer, se nós vamos aos Estados Unidos, que a língua universal dos Estados Unidos, no fundo, é uma língua, hispânica, não é americana. A inglesa, o que quer dizer, quando os hispânicos tomarem conta do poder dos Estados Unidos, ninguém vai dizer, ou poderá, dizer que a partir daquela data, a língua obrigatória como materna é a língua hispânica no desenvolvimento dos currículos americanos. Quer dizer, o que nós estamos a discutir são. O que irrita mais vezes ter estas coisas, no sentido de não ter esta modalidade, e a educação, quer dizer, deve ser maior da cultura e da modalidade, de perceber, quer dizer, neste momento o inglês ainda é, mas já não é tanto, quer dizer, já vou à Inglaterra muitas vezes, tenho aqui o telemóvel, falo para aqui, e ele depois fala-me, traduz-me a fala para outro lugar. Um dia é um chique mesmo, não tenho dúvidas nenhumas, quer dizer, estas coisas, nós, mas isto não é, isto é um dia, não é para um dia. E portanto, nós temos que pensar no dia de hoje também. Não tem tão utópico, não há deste percurso ser. Mas não nos faz mal. Agora, esta visão da educação para o século XXI, eu acho que é mesmo uma visão da cultura da escola, dos processos da escola. Porque as aprendizagens, não é? Muitas delas já estão mais acessíveis. Agora, o que não está acessível são as formas e as relações. Isso é que se aprende mesmo. Isso aprende sempre com os outros. Jorge Ascensão, muito obrigado por ter chegado a tempo e horas, porque efetivamente um bocado atrás, acho que é o trânsito para a cidade do Porto, não tem grande coisa. Portanto, esta conversa iniciou há pouco tempo, portanto, o recto que lancei foi o que é que se procura na escola, o que é que os pais, quando mandam as suas crianças para a escola, procuram na escola. Eu tenho, antes de avançar e antes de dar a palavra, o Almeida Santos um dia disse-me uma coisa que me maravilhou. Acho que hoje o professor não pode. O professor tem que ser ali um mero coordenador de conhecimentos. Jorge, como é que vê esta questão? Porque, de facto, o que é que se procura na escola? Será esta. Este conhecimento, será esta instrução, será esta preparação para o conhecimento? Ou aquela sessão formativa, digamos? Sim. Antes de mais, bom dia. Obrigado por poder estar aqui com dois ilustres pensadores de educação. Os pais são muitos, não é? 1,3 milhões de crianças nas escolas são muitos. Eu admito que ainda haja uma outra família que procura essencialmente na escola a instrução. Dá-me que haja famílias que têm essa preocupação. Mas a grande maioria das famílias, o que procura na escola é um porto de abrigo no tempo em que não pode acompanhar os seus filhos. Nós temos hoje uma vida sociolaboral muito exigente, quase desumana ao nível laboral. E precisamos efetivamente de quem nos ajude a cuidar dos filhos. Falava-se aqui há bocadinho na proteção das crianças. E nós, aliás, mudamos esse nome, nós, eu faço parte da Comissão Nacional, para a promoção dos direitos, para a prevenção e tentar evitar a correção. Mas efetivamente aquilo que nós gostaríamos que a escola nos pudesse dar era esse tempo de qualidade que por vezes nós não conseguimos, às vezes por negligência, outras vezes por incapacidade, de dar aos nossos filhos. E que eles efetivamente possam ser felizes, não no sentido de uma ideia errada que se criou há poucos anos atrás, de que se eles fossem felizes na escola é porque a educação não era exigente. É porque se estava a facilitar. Não, eles. Eu li no outro dia uma frase num filme que o sucesso seria nós estarmos animados para sair de casa com aquilo que vamos fazer durante o dia, de forma que saímos adequados para fazer. E eu tenho dito isso muitas vezes, quando eu vir, já não vou ter tempo de ver os meus filhos, mas quando vir as crianças a correr para a escola, felizes porque vão para a escola, isso era um sinal. E é isso que as famílias gostariam, quer dizer, há um momento em que a criança entra no sistema educativo que é no pré-escolar,
e que efetivamente há um tempo de choro, porque há um momento diferente, há um corte, há uma separação com aquilo que era o seu dia a dia, mas é preciso que essa experiência, esse choque, seja positivo. Eu lembro-me quando o meu filho, o terceiro, por ser rapaz, eu estava um bocadinho mais apinacido, e eu só dizia: Deus queira que ele tenha sorte para professor, para que ele goste da escola a partir do primeiro dia com ele. Felizmente tive essa sorte. A professora Lourdes, a quem aqui homenageei, já faleceu, e o meu filho, que há poucos dias, está hoje no 10º ano, me dizia: pai, o tempo em que eu mais gostei de ir para a escola, de sair de casa e ir para a escola, foi do primeiro ao quarto ano. E eu disse: ainda bem. E a professora, onde quer que esteja, há de estar muito contente com o trabalho que fez. Porque eu sei que ela fez efetivamente, é isto que as famílias procuram. Que os seus filhos, de facto, gostem, mais do que por vezes nós gostarmos de estar no trabalho, que eles gostem de estar na escola. E que é o trabalho deles. Cria-se muitas vezes a ideia errada de que, quando defendemos escola a tempo inteiro, ou outros conceitos do que queiramos dar, nós queremos depositar as crianças. E isto é uma ideia completamente errada. Não há mãe nenhuma que não há no seu filho e que não gostasse de estar com ele, na maior parte do tempo. Nós sabemos que há pessoas que provavelmente não cumprem bem a sua função, e podemos estar aqui a pensar num ou outro caso, e por isso é que existe todo um sistema jurídico, penal e etc. Mas, efetivamente, colocar na escola, como dizia aqui o Dr. Almeida Santos, a questão do Estatuto Aluno, em que eu, com o facto de sempre se opôs à questão da penalização, em que, efetivamente, aquilo é um código penal para os miúdos. E mais, é um código inaplicável, as escolas não conseguem aplicar. E, portanto, pensar-se que é através do castigo, porque esta é a educação que temos, nós, é através do castigo, quando se erra, a família ralha com os miúdos, castiga, o professor faz o mesmo, a avaliação segrega, e, portanto, estigmatiza aqueles que erram, e é isso que nós aprendemos a fazer. É, temos de ter um código que castigue, um código em que nós temos medo e receio de dar o passo e de arriscar, de vamos ser penalizados por isso. E, portanto, tudo o que está a acontecer na escola, e procurando de alguma forma aqui responder também um pouco ao que é o nosso conceito de escola. Tudo o que está a acontecer na escola é um padrão que é do que nós desejaríamos que fosse. É uma avaliação que existe para separar bons de maus. É um estatuto do aluno que existe para castigar os que são maus. Não há lá nada de promoção, não há nada de prémio, de mérito, nada. A escola, os prémios de mérito que começaram a surgir na escola foram as associações de pais que os promoveram. Mas também não é um espaço também de civilização. Quando se... Não, eu ia aí, não tem, não, eu gostaria que não fosse. Eu gostaria que todos fossem capazes, ou que todos fossem ajudados para atingir no máximo as suas capacidades, as suas competências. Um dos debates que nós temos neste momento está a ser feito, felizmente já, e que a CONFAP tem trazido para a tona da agenda, é o acesso ao ensino superior ter que mudar. A escola, aquilo que foi dito que é verdade. Nós, a escola está neste momento... Só integrar aqui uma questão que eu tenho ouvido algumas vezes discutir, é que não será a escola também segregar as crianças, porque se há crianças que não são boas em matemática, serão, por exemplo, excelentes em trabalhos manuais. E quer dizer, a escola não é capaz de dar o salto, de ir, estou a perguntar, de dar o salto, de ir à procura de onde a criança, como diria o Dr. Almeida Santos, onde a criança vai sentir bem-estar, vai sentir prazer em estar. Porque a criança, se vá para uma escola onde o professor vai dizer que ele quer mal, em matemática, em português, não sei o quê, e não lhe reconhece mérito, por exemplo, na disciplina de trabalhos manuais, por exemplo, a maior apetência, não será isto segregação. É, isso é segregação, e, portanto, por isso é que, mas isto nós estamos, de facto, muito condicionados pelo facto de pensarmos que a escola tem que preparar para o trabalho. A escola devia nos preparar para a vida, e não para o trabalho. Isso é um jogo de um hipólico. Eu disse isto uma vez no congresso da UGT. Para a vida global. Para a vida global. Porque eu não tenho, quando acabar a escola, não tenho que ter um emprego, eu tenho que ser capaz de exercer uma atividade. E quem sabe ser eu a criar o meu emprego. Eu também gosto de ter um bocadinho tópico, às vezes, e sei que algumas coisas são um pouco. Mas é verdade aquilo que diz.
Portanto, como, e isto a escola faz isso, não por responsabilidade da escola, por responsabilidade do sistema. São as famílias hoje que exigem à escola boas notas. São as famílias hoje que não ficam satisfeitas, são os alunos que mais sofrem. É interessante até tentar perceber isso. São os melhores alunos são os que mais estão a sofrer esta pressão e este stress, pela avaliação e pela classificação. E, portanto, o que a escola está a fazer é aquilo que as famílias exigem, é aquilo que o sistema está a exigir. Porque hoje, com 17 ou 18, já não é fácil entrar, provavelmente, no curso que tem. E, portanto, esta opção ou esta determinação que a escola tem no acesso ao ensino superior, para que a escola possa trabalhar de forma descomplexada aquilo que são os talentos de cada um, para que os nossos filhos possam desenvolver a dança, ou o desporto, ou a música, e através disso também a matemática, o português, as línguas, o que for, o que quer que seja. A escola não pode estar condicionada a ter que dar uma nota de acesso ao ensino superior. E as famílias, muitas vezes, quando não conseguem isso numa determinada escola, vão comprar a nota numa outra escola. E, portanto, isto não pode continuar a acontecer. Isto tem que deixar de acontecer. Mas o sistema tem que mudar para que isto possa acontecer. A escola tem que ter autonomia e depois ser responsável pelo projeto que apresenta. Nós não precisamos ter todas as escolas a ensinar matemática, todas as escolas a ensinar dança, todas as escolas a ensinar história. Nós podemos ter aqui em Gondomar, nas dezenas de escolas que temos, cada uma com a sua oferta diferenciada, em que a família possa fazer a opção pelo projeto que mais agrada aos seus filhos. E isto não existe em Portugal. Nós temos todos o mesmo ensino para crianças diferentes. E este é o problema do sistema educativo. Nós ainda não fomos capazes de implementar um sistema diferente para as diferenças que existem. Este é o grande problema da equidade na educação neste momento, que nos traz graves problemas de sucesso. Nós andámos há anos que não saímos da mediana e depois vamos estudar e dizemos Portugal, neste momento, subiu um X%. Mas andámos sempre nos 40 e tal, 50% em termos de resultados médios, se quisermos. E isto significa que, provavelmente, estamos bem a matemática, porque, se calhar, os crianças não querem passar todas mais do que aquilo que sabem em matemática. Gostariam é que lhes ensinassem outras competências. Mas não foram os pais, não fomos nós, não foi a sociedade, que desvalorizou em demasia o ensino profissional, aquilo que é chamado de ensino profissional, tecnológico, porque acho que há na sociedade uma desvalorização desse ensino. O que achas, realmente? É, mas é introduzir aqui a questão também do que é que o professor representa na escola. Essa questão é uma questão importante e que eu penso que tem sido tratada de forma errada. Há que valorizar o ensino profissional, mas há que reconhecer a mesma dignidade do outro. E isso não acontece. Quem embreda para o ensino profissional vai ter muito mais dificuldade em conseguir o estudo no ensino superior. Porque vai ter mais dificuldade na realização dos exames nacionais, tendo em conta que a carga letiva que tem para os conhecimentos que são exigidos nas provas nacionais de acesso ao ensino superior estão desadequadas, porque na carga horária dele foi mesmo retirada uma parte da componente horária para o ensino profissional. Portanto, o ensino profissional tem que ser visto de forma equiparada. E no acesso ao ensino superior, isso tem que ser tido em conta. Porque é que as faculdades de engenharia não recrutam, por exemplo, preferencialmente os alunos no ensino profissional? Mas não. A nota de acesso à faculdade de engenharia, as notas de acesso à faculdade de engenharia são determinadas pelos exames nacionais que são conseguidos pelos alunos da via de ensino. E não para... Há aqui, inclusive, um desperdício de meios. A bolsa a apostar numa qualificação que já tem uma vertente tecnológica que seria melhor potenciada se fosse uma via de acesso prioritária para esse sistema de ensino, e não é. Portanto, sempre houve, e há aqui uma visão elitista que tem que ser denunciada. Nós sempre tivemos uma visão elitista neste país. Mas quando era o ensino da escola... É a mesma coisa, mas isso não mudou. E quem defende, e eu vejo muitas pessoas a defender o ensino profissional com essa noção elitista, e não com a noção de reconhecimento de igualdade e dignidade à via profissional comparativamente com a via de ensino. E essa discussão tem que ser posta em cima da mesa. A via profissional devemos estimular para quem quiser seguir essa via profissional, mas com o reconhecimento de igualdade absoluta de dignidade e de perspectivas de acesso ao ensino superior sem qualquer tipo de penalização. E mais, dando-lhe a prioridade nas vias de ensino superior que possam captar esse potencial que foi criado no ensino secundário. E isso não existe neste momento. Nem nunca vi nenhum projeto de gente qualificada a defender este modelo. E eu tenho essa experiência pessoal.
Eu fiz as duas vias de ensino. Eu fiz o ensino técnico e fiz o ensino inicial. E depois do ensino superior também fiz a via politécnica e fiz a via universitária. Conheço-as e sempre detectei e continuo até lá. Aliás, a pergunta que se põe quando os nossos ministros e os nossos secretários de Estado estimulam ainda para o ensino profissional é perguntar: os seus filhos foram? Os filhos do senhor ministro foram para o ensino profissional? Então, se é tão bom, porquê é que não põe os nossos filhos? Mas não foram. Portanto, essa é uma via que interessa empurrar uma quantidade de gente para serem capatazes entre eles. A imprensa tem muitos capatazes. É sim, a realidade é esta. Para que os dirigentes sejam aqueles que vão pela via clássica. Há aqui uma questão fundamental que já foi colocada, que também importa aprofundar, que é olhar as crianças e os jovens não como alguém dependente dos pais dos professores, mas como seres portadores de direitos. Eles são seres portadores de direitos. Eles não são elementos pré-mandados e condicionados pelos adultos. Está na Convenção dos Direitos da Criança. A Convenção dos Direitos da Criança, aprovada em 1989, já vai fazer 30 anos. Já na altura dos Estados, e Portugal é Estado de Parte, é uma lei que tem que cumprir. Diz que a criança deve ser ouvida, a criança deve ser ouvida em tudo aquilo que diz respeito. Deve ser ouvida. E tem que ser ouvida. E a criança não tem o direito à participação. A criança tem que... Ainda temos que ter uma cultura diferente. Muito mal, mas isto é uma lei. Nós, pais, não é? Se eu infringo o código da estrada, sou multado e tenho que pagar uma multa. Portugal está a infringir uma convenção internacional. Isto é uma lei. E portanto a direita. Nas escolas, o modelo educativo tem que ser alterado, colocando lá o direito de participação das crianças. Porquê é que as crianças saem dos conceitos pedagógicos? Têm que lá estar, de acordo com a lei. Elas têm que lá estar, é obrigatório. Se a lei está mal, discuta-se muito se a lei. Eu admito todas as opiniões. A lei está mal, mas a lei está mal, não tem que estar avançada. Então está bem. Pode estar, já está mal, vai fazer discussão, mas enquanto for lei, temos que cumprir a lei. Eu discordo muitas leis deste país. Mas enquanto são leis, eu tenho que as cumprir. E a Convenção dos Direitos da Criança, que não é conhecida. Eu faço parte de uma organização nacional que envolve todas as organizações de crianças. E há 3 ou 4 anos fizemos um estudo para saber em que escolas de formação de professores em Portugal se ensinava a Convenção dos Direitos da Criança. Está no currículo. São duas, nas escolas de educação de Lisboa e no Ministério do Mundo. E mais uma outra escola portuguesa. A Convenção dos Direitos da Criança está no currículo. Então, para não ser professores, eu quando vou fazer seitar de escola, deve ser feito 24 anos. São mais disputados pelos professores. Nunca leram a Convenção dos Direitos da Criança. E, no entanto, são professores e têm que trabalhar o seu trabalho com as crianças. Mas não leram. E então é disputado. Eu tenho que levar sempre dezenas destes exemplares, porque os professores são esquecidos. Portanto, há aqui uma ignorância que me parece injustificada. As crianças, primeiro, são crianças e jovens, são seres portadores de direitos. Não são pós-mandados dos pais. Os pais não estão dados nas crianças. Podemos estar em desacordo, mas não é assim que diz a lei. As crianças são seres portadores de direitos, têm direitos próprios. E têm que ser ouvidos, é o que diz a Convenção dos Direitos da Criança. Porque, se não, o que é que acontece? O bullying, por exemplo, que é um dos problemas das escolas. As crianças são ouvidas na resolução dos problemas do bullying. As escolas estão motivadas para carregar o bullying, não. O bullying continua a ser um problema enorme, aliás, ainda vimos na semana passada, mas no caso de aquelas jovens, e poucos casos são de quem é a maior parte passa em par disso. É um dos grandes terrores das crianças hoje, olhando para a escola, é o bullying. E nós não nos apostamos disso, porque eles até por medo e por vergonha muitas vezes não confessam. O bullying, ainda há bocadinho me referi, o bullying é o conhecimento das escolas, é dentro do espaço da escola. As autoridades da escola não podem saber isto. Têm que introduzir todos os meios para impedir que haja bullying na escola. Os professores não podem ficar para o lado. O professor não é só professor enquanto está na sala. Eu já fui professor. O professor é professor enquanto está na sala, enquanto está andando nos corredores, enquanto está no espaço exterior, enquanto está cá fora à entrada da porta, mas está para as escolas. Ele é professor na sua plenitude. E tem que exercer esse mistério. E não está a ser feito. Portanto, há aqui uma alteração profunda. Tem que ser colocado no trabalho das escolas e no reconhecimento das crianças, senão acontece como ontem o Expresso. O Expresso publicou, tem um artigo, os jovens, que são de 20 e poucos anos, foram alunos, continuam a ser alunos, adiam sonhos de terem uma vida digna. Estão desapontados, desmotivados e angustiados.
responsabilidade é minha. Eu sinto-me mal. Então anda a construir uma sociedade que coloca os jovens desapontados, desmotivados e angustiados. O que é que tem que os nossos jovens, e eu próprio, também tenho que responder para a própria sociedade. Mas quem nos dirige, como é que responde a isto? Que modelo é que nós construímos para termos jovens desapontados, desmotivados e angustiados? Há que fazer uma grande mudança de género. Parabéns. Qual é o papel do profissionalismo em termos pedagógicos, em termos da pedagogia que nem sempre está presente? Qual seria o papel do professor Nunes Freitas? Deixa-me só introduzir aqui uma coisa que eu da imagem aqui ao professor António Nunes, que eu disse uma vez e que me marcou, e ele sabe que eu gosto muito do que ele diz, mas vou levar esta faceta, que é importante para a pergunta que está a fazer. Disse aqui há uns anos, com uma brilhante, como é São Sempre, uma brilhante conferência que fez o professor António Nunes, o seguinte: como é que nós podemos ter bons pedagogos se não há nenhuma faculdade de pedagogia em Portugal? Não, isso é importante. Ou até a própria disciplina de pedagogia nas escolas que formam os professores, não é? Exatamente, isso é muito importante. Não, isso leva àquela questão de quem é que nós temos que escolher a profissão professor. Eu ontem dizia isso. Aquilo que nós pensarmos do que é a profissão médica deveria ser o que devíamos pensar da profissão médica. Mas deixamos. Há uma das questões centrais é que se calhar hoje vai para médico que tem melhores notas, mas não aquele que tem as melhores aptidões para ser médico. Porque há a questão social que adjacenta à questão de ser médico. Como há a questão de ser professor? Há sempre uma questão de vontade, de desejo de querer. Que se deveria sobrepor à questão do de arranjar uma solução para a situação. Bem-vindos ao nosso lado da alteração para a língua da Seção de Ciência Superior. Eu ia só, num breve minuto só, essa questão que falava agora da pedagogia, é evidente que a pedagogia está intrinsecamente ligada à minha posição, é aquilo que estamos a ter. E também é evidente que está abandonada, por exemplo, quando a gente fala de uma Finlândia, formação de pessoas ao longo da sua vida como profissionais, é centrada fundamentalmente nas áreas pedagógicas, na discussão das áreas pedagógicas, nos processos de intervenção, porque, no fundo, portanto, aquilo que o Almeida Santos disse sobre os direitos da criança, que eu também aqui, que era a criança, deve ser ouvida. Há processos pedagógicos, não é? De relações de trabalho, em que nada se faz dentro de uma sala de aula sem negociar as aprendizagens com as crianças. As crianças, quando entram no primeiro dia da aula, ou no segundo ou no terceiro, discutem o programa com o professor, o que é que vão aprender naquele ano, o que é que o Ministério lhe exige uma aprendizagem. E depois, aquelas aprendizagens vão sendo negociadas semana a semana, mês a mês, o que é que vamos daqui do programa, vamos dar hoje, vamos falar disto, e depois trabalham em projetos, e no fundo, os projetos são o trabalhar a vida. Não é? Quando a gente regressa ao fim do século XIX, ou já aos Estados Unidos, então, a teoria do projeto, no fundo, e a ligação que ele tem intimamente à vida, tudo que trabalhar, e depois vais às escolas de família em França, não é? Quer dizer, tudo que eles trabalham é em projetos, em grupos, em apresentações, relacionado com o programa, nunca sem um programa. Portanto, e depois avaliam as próprias crianças o trabalho que fizeram. Quer dizer, no fundo, aquilo que nós imaginamos, os fins da educação têm que ser os seus meios. Não vale a pena a gente querer o fim da educação seja um aluno bem interventivo, um aluno reflexivo, um aluno que saiba aprender, um aluno que tenha um conjunto de competências, um aluno solidário, se os meios forem antidemocráticos, não respeitados. Quer dizer, a gente é educado a não respeitar, é educado a ter inveja do colega, é educado a estar ali de maneira tal. E depois imagina que quando acabar a escola ele vai ser o contrário daquilo tudo como foi educado. E portanto a ligação dos fins e dos meios na pedagogia é um ato fundamental. Mas eu retorno à palavra pedagogia. Portanto, aquilo que o Almeida Santos disse do direito do ouvido é, hoje há escolas portuguesas que ouvem as crianças. Tudo que se faz dentro daquela sala de aula é negociado com as crianças, o tipo de aprendizagem, o que é que vão fazer, o porquê é que não fizeste, quer dizer, o que é que correu mal no grupo. Portanto, não há nada que, não, que a criança não intervenha. Mas isto é um modelo pedagógico, isto é um conhecimento. Não há um empirismo. E o problema é que as nossas escolas são empíricas todas. As pessoas sabem pouco, os diretores de escola sabem pouco, o Ministério não sabe nada e, portanto,
as coisas não funcionam. Entra-se para uma sala de aula e tem-se jeito. Sabe-se matemática, sabe-se física, sabe-se português e depois tem-se jeito para ensinar. Ele tem mais jeito, ele tem menos jeito, ele é mais carinhoso, outro é menos carinhoso, um gosta mais de crianças, outro gosta menos de crianças, e é uma profissão dada a isto. E, portanto, quer dizer, isto é uma profissão, e as profissões do século XXI são tão complexas, e então aquilo que a gente vai discutindo, hoje, a realidade que temos lá fora da comunicação, da informática, quer dizer, do conhecimento, não é? A indefinição que temos da profissão, não é? Quer dizer, ninguém vai. Eu há uns anos tive algumas relações de trabalho com o Roberto Carneiro, e estava a trabalhar no Estado de Macau e tinha casa de Zimbabue. E uma das coisas que há de dizer muitas vezes, naquela altura, estou a falar há 20 anos, é que as crianças daquela altura iam ter 10, 15, 20 profissões diferentes, tirando os géneros dos investigadores que estão ali centrados. Os outros vão rodar e para profissões não enquadradas nos seus cursos universitários. O que quer dizer o estudo de Edgar Morin, que ele faz para o século XXI, é no fundo é isto, é o desenvolvimento de competências, de capacidades, de eu ter um conjunto abrangente de capacidades que depois eu possa multiplicar, e uma das capacidades que eu tenho que ter é o interesse pela aprendizagem, o interesse pela descoberta, o interesse pela modificação das coisas, a adaptabilidade, e isto a escola não transmite. A escola de hoje é uma escola igual à escola de quando eu tinha 6 anos. Fica exatamente igual, todo o processo é igual. A forma como estamos sentados, a forma como somos dados a discutir, a forma como somos avaliados, os livros são diferentes, mas no fundo são todos iguais. Quer dizer, os processos de aprendizagem da leitura, da escrita, de toda a organização da escola, toque de campainha ao intervalo, é tudo a mesma coisa, tudo a mesma coisa. Nada ficou tão atrasado como a escola. Nada, mas será. Até as igrejas são mais avançadas hoje, nas suas relações internas. Até as igrejas. Até o discurso do Papa é diferente do discurso da escola. Quer dizer, nós hoje olhamos para nós, se alguém hoje morresse há 50 anos e regressasse hoje, olhava para a escola de hoje, a escola do seu tempo, e não ficava. Um professor entrava, um professor de há 100 anos, entra perfeitamente numa escola de hoje e faz rigorosamente a mesma coisa. A escola é o espaço mais atrasado, mais anticultura que nós temos, na sua generalidade. E depois, pontualmente, tem coisas brilhantes. É? E, portanto, quando nós discutimos os direitos das crianças, a escola para a vida, e uma vida tão complicada, não é? Hoje, quer dizer, eu, quando já estava em empresas, cheguei na área da pedagogia, da formação e das competências, quando chegam lá currículos de licenciados, não é? Com nota de 15, 20, 25, aquilo já conta pouco. O que conta muito é como é que ele se relaciona connosco na gestão, a forma de estar, a relação dentro da empresa, a sua afetividade, o que é que ao longo da vida ele foi construindo, ao nível de formações, ao nível de ajuda. Quer dizer, há um conjunto de coisas. Quer dizer, a nota só por si hoje só tem valor na entrada da universidade. A nota intelectual tem valor na cabeça de alguns pais. E tem valor na diferenciação das entradas das universidades. O resto não tem valor para mais nada. Pelo menos para mim. Quer dizer, aliás, eu ainda há pouco estive numa conferência que me convidaram, também da Associação de Cultura. Eu fui citar acho que era FECAP, não sei. Café da Lá Embaixo, o Vitor Lóvio. Isto é que lá o reitor da Universidade do Porto. Não é? E eles têm este estudo, o esquema com notas brilhantes na universidade, e depois ao fim de um ano, dois, três, o que é que lhes acontece? E eles têm notas mais baixas. E todos os outros são ultrapassados normalmente pelas notas mais baixas. É interessante. Portanto, o valor das notas, aquilo que vocês vão fazer a nível nacional, eu acho que é uma coisa que tem que ser mesmo trabalhada e bem feita. E eu estou disponível para também poder colaborar naquilo que vocês precisarem. Porque além tem que dar um pontapé nisto. Isto é um esquema, isto é um negócio, que é para a gente não ter dúvidas nas palavras. Aliás, os centros de explicações a nível mundial, alguns já estão em bolsa, não é? Em bolsa mesmo, quer dizer, que é uma coisa tão... Sim, é um mercado tão rico, tão poderoso, não é? Que os governos depois mexem-se mal, exceto alguns governos, quer dizer, que têm alguma soberania ainda, mais que os casos finlandeses e outros, etc., que conseguem ter esta capacidade de reorganizar aquilo que vocês estão a dizer, que é ter uma escola que possa ter esta oferta, não é? E depois ao lado, o miúdo quer ter dança, ou quer... para compor a sua parte curricular, mas esta escola não tem que ter professor de dança, ele vai, durante uma manhã de quinta-feira, à escola que tem dança ao lado, e jogam estas dentro do seu espaço geográfico. Né? E isto é que faz sentido. É como eu quero dizer, vamos lá jantar ali, vamos ali, tá, mas para tomar café no TSI, vamos ali ter um café, então vamos tomar café ali, para o nosso momento harmonioso. E as escolas podem ser assim, os hospitais já são assim em algumas áreas. Não é? A gente está aqui, e para fazer um determinado tratamento,
Então tem os especialistas ali e a grande maquinaria a colar, e depois outro, com certeza, vai a colar. E portanto a escola não, está assim. A escola, o espaço, no fundo, a escola traduz a sala de aula. A sala de aula, o professor diz uma coisa qualquer e todos têm que aprender ao mesmo tempo. A escola também é em todo o país, ao mesmo tempo para todos. Quer dizer, é uma coisa atrasada, é um espaço atrasado. E uma coisa que já que estamos aqui a discutir, que eu acho que é fundamental, é mesmo dar tempo aos professores para discutir e exigir discussão. Porque esta questão de dar tempo, vamos, eu sou professor neste momento, não tive outra posição. Mas há uma coisa interessante que eu dizia muitas vezes. Acusávamos há muitos anos atrás, até aos 25 de abril, de trabalharmos pouco tempo. Era verdade, trabalharmos muito pouco tempo, porque fora do tempo de trabalho dentro da escola, quase o tempo para a escola fora não era nenhum. Não, os professores, à altura, até se gravavam no tabuleiro, não faziam nada, e é verdade. Quer dizer, a exceção é sempre. Portanto, quer dizer, eu acho que o Ministério da Educação, trabalhar com os alunos é um trabalho muito desgastante, diretamente. Mas depois, o outro tempo, tem que ser mesmo obrigatoriamente para discussão, para reflexão, como especialistas da área, da área diferente, da área da pedagogia, da área da educação, etc., da área de aulas didáticas, como especialistas, mas rigorosamente obrigatório. Quer dizer, tem que ser o mesmo tempo preenchido como qualquer outra profissão, porque é como às vezes eu digo, eu tenho que ler e ainda tenho que estar sozinho. Leio bem no café, tenho que estar sozinho. As pessoas também têm que ler, estar sozinhos para ler. A ler geral faz parte da vida. Diferente. Mas esta questão da formação de professores, nunca mais acaba isto que estamos a discutir sobre a formação de professores. Não vale a pena, é uma ilusão. Estar aqui a discutir isto, estamos a discutir os quadros só. Porque se depois não houver tempo, o Ministério da Educação, quer dizer, com áreas ligadas às áreas da pedagogia, à organização do próprio espaço, porque os professores de matemática, eu digo que sabem matemática, os professores de geografia sabem geografia, o professor de primeiro ciclo sabe a língua portuguesa, quer dizer, e aquela é, de certa forma, rudimentar em algumas áreas, sabe a matemática, às vezes com conceitos finais ou errados, mas pronto, ali uma afinação. Agora, as questões da pedagogia, né? Estas questões que o Almeida Santos disse, deixar as crianças falar, ouvir as crianças, quer dizer, isto é mesmo um ato pedagógico. No fundo, é um meio que nós queremos que seja o fim da educação. Quer dizer, e o fim da educação, a nível dos conteúdos académicos, a gente sabe pouco. Sabe que eles vão saltar de lado para lado, profissão para profissão. E tem que ter esta adaptabilidade, tem que ter esta capacidade. Porque a gente, se for olhar hoje para a maior parte dos empregos que há aí, quer dizer, eu acho que nós até estamos acima das necessidades do emprego. Hoje em dia, se a metade ficasse o 12º ano, uma metade das profissões, ou mais metade, eram bem preenchidas a nível do conhecimento. Se ele tivesse esta diversidade de competências. Porque nós somos muito mais acima hoje do que as necessidades de emprego. Aliás, o emprego paga muito, muito, muito abaixo daquilo que é o próprio currículo académico. É por isso que eles depois estão desmotivados, desfriados e desapontados. O problema com essa outra coisa é que eu acho que há áreas como artísticas que são as. Quer dizer, que devemos desenvolver mais. E eu já estou a ler artigos hoje, nesta, já há bocado a falar de Figueiredo, nesta revisão curricular, que não está bem definida. Mas já há artigos de pessoas que têm uma vida diferente da minha, já com as questões da matemática, com as questões de vão descontar uma hora, vão descontar meia hora, vão descontar. Quer dizer, não percebem. Ninguém aprende português na escola só, não vale a pena, não é ilusão. Jorge, a gente não tem tempo, deixa-me acabar. Eu, só para acabar, eu há uns anos estava a orientar estágios do primeiro ciclo, de alunos do primeiro ciclo, e disse às minhas alunas, aos estagiários, disse: olha, vocês vão para a escola e apontem quantos minutos leio por dia cada aluno. Era um minuto e meio. Na escola portuguesa, em 5 horas, lê-se no primeiro ciclo, um minuto, dois minutos, que era quando o professor dizia: olha, lê lá. E o resto de pessoa falava, estava ali, está e faz perguntas. Quer dizer, o ler, interpretar, era uma coisa. Eles até ficavam admirados, ninguém tinha este sentido. E quanto tempo escreve? O senhor perguntava às pessoas quantas horas querem por dia, sou capaz de escrever 15 minutos por semana. Quer dizer, quem não escreve não sabe escrever, não vale a pena. Quem não vale a pena sabe conduzir. Não vale a pena. Como é esta questão dos professores e também a questão dos pais no seio da escola? Ou seja, que papel é que os pais? Já vimos que os professores podem ter são importantes, embora de facto hoje a teoria do conhecimento tenha sido um dos leitores campos. Mas os pais, há uns anos esta parte, têm vindo a ser muito ativos na questão da formação, na questão da educação, no processo formativo das crianças.
Qual o papel que deve o pai, os pais, desenvolver no seio da escola? Antes de mais, esperar e... Ter sorte, que este, é bom, não, que este auditório, de facto, possa abranger e no que eu puder ajudar a que esta conversa seja ouvida por muita gente. É importante percebermos, de facto, por onde eu tenho passado e por onde eu tenho refletido esta situação, acho que toda a gente percebe o estado em que isto está e a necessidade de fazer alguma coisa para mudar. No entanto, na prática, no dia-a-dia, há imensas dificuldades, talvez por somos humanos e temos receio do incerto e temos algum medo do que o que viemos a fazer diferente possa resultar pior para nós. E, portanto, primeiro dizer isso. Em segundo lugar, dizer que o professor é fundamental. Não há ninguém mais do que os pais, e eu estou a falar na generalidade, sabemos sempre que há exceções que confirmam a regra, mas não há ninguém mais que os pais que respeitem e admirem os professores. Não é por acaso deixarmos o nosso maior tesouro entregue aos professores nas escolas, que é lá que nós sabemos que eles estão lá. E por isso é que nós falamos de uma escola mais alargada, não... Apesar dos problemas do bullying, não é? Já lá vou também. Não numa escola que se confunda, como dizia o meu amigo António Nunes, tanto que admiro o pensamento e gosto de ouvir, mas não uma escola que se confunda com a sala de aula. Não é isso que nós estamos a falar. Mas ao lado de um espaço efetivamente educativo, onde eles possam desenvolver competências e possam crescer. E, portanto, deixar esta palavra de apreço a muito bons professores que conhecemos, mas que, infelizmente, muitos não deveriam ser docentes. Outros, provavelmente, não. Mas há, de facto, efetivamente, exemplos de grandes professores e, portanto, o professor tem um papel fundamental. Nem nós, pais, e muito menos o movimento da CIP e pais, nos queremos substituir a esse papel. O papel dos pais é, efetivamente, fazer compreender ainda aqueles que não compreenderam, e muitas vezes responsáveis políticos, autárquicos também, e de nível nacional, a importância do docente ter um espaço de discussão. Mas que o docente tem que ter esse espaço e tem que o exercer, efetivamente. E, portanto, debaterem, em ter não só os conselhos de turma ou as reuniões de departamento, onde decidem que tipo de teste é que vão dar. Tem que discutir, de facto, a pedagogia, que efetivamente muitos não a puderam aprender, mas podem fazê-lo na vida, na formação contínua e com especialistas que chamemos às escolas, e nós, pais, muitas vezes chamamos. Depois temos o papel, e lembrar aqui a questão da democraticidade, a escola hoje sendo global, uma escola, talvez, das instituições aparentemente mais democráticas, e este aparentemente é propositado. Nós estamos, efetivamente, lá. Mas é impensável a quantidade de conselhos de turma em que não se convocam os alunos nem os pais. Agarrando-se a um pormenor da lei que fala na avaliação, e que obviamente o legislador quis dizer foi quando se falar da avaliação nominativa, não faz sentido que os pais ou os alunos lá estejam, porque estão a fazer comparações entre si, entre os próprios, mas quando se fala da avaliação, como é que está a turma, como é que está o currículo em termos pedagógicos, se falava aqui há um bocadinho, a disciplina, a disciplina, fala-se tanto de disciplina, a disciplina. E a culpa é só da família, que é uma coisa impressionante. E eles às vezes são disciplinados dentro da escola e não em casa. Completamente é diferenciado. É, portanto, não, porque isto tem que ser... Porque a própria escola... Tem que haver essa aproximação. Há um bocadinho falávamos do bullying, e as cenas que vimos a semana passada, se lamentavam dentro do bullying, já são casos extremos de gravidade, em que já não é disciplina, que já é violência, portanto, já é crime. Mas nós estamos a falar de indisciplina, de relatos que nos chegam, em que o aluno é castigado só porque deixou cair o lápis. Porque só não deixa cair o lápis uma estátua de gesso que tem o lápis lá agarrado. É que às vezes é isso que nos pedem, estátuas para o estar. E, portanto, mas aqui eu queria deixar uma palavra, acrescentando o que disse no Almeida Santos, uma palavra às famílias: não tenham vergonha de pedir ajuda quando os filhos têm comportamentos alterados em casa. Nós notamos que muitas vezes a família tem vergonha de ser vítima. E não tem que haver esta vergonha, tem que haver a procura de ajuda. Se o filho mudou, há qualquer coisa no comportamento que alterou, está mais recatado,
mais envergonhado, não está tão extrovertido, tem qualquer coisa que se queixa de dores. Um comportamento que não é normal, isso pode ser um sinal de bullying dentro da escola. E, portanto, há que ir à procura. A família tem que ir à procura da causa do problema. Não pode descartar nem negligenciar estes pequenos sinais. E às vezes evita-se, muitas vezes, depois do escalar destas situações de bullying que dão naquilo que deu a semana passada. E, portanto, só acrescentar essa pequena nota, que é uma responsabilidade efetivamente das escolas e que, infelizmente, muitas escolas, para não deixar passar para fora uma imagem de alguma perturbação interna, procuram abafar um problema e tentá-lo resolver ou não internamente. Isso nem sempre resolve. Mas tem que ser discutido com as famílias, desde logo muito necessário. E, portanto, a família deve também, portanto, havendo esse problema lá da escola que não pode virar para o lado, a família deve também ter essa preocupação. Portanto, e o papel dos pais, quando nós falamos em pais representantes de turma, são representantes de turma, são eleitos. O papel dos pais todos hoje, que é uma coisa que a sociedade às vezes parece que esquece, nós consideramos, tanto quanto possível, os nossos eleitos nas autarquias, nos governos, em todo lado. É o eleito que é o nosso representante. E esquecemos, no movimento associativo de pais, não há um pai que não seja eleito. Podem dizer que o processo eleitoral é assim um bocadinho... mas isso já é a responsabilidade provavelmente de todos. Mas nós estamos eleitos representantes e, portanto, temos que cumprir esse papel nos conselhos onde estamos, que é o Conselho Geral, que são os pais representantes de turma, e nas próprias associações de pais. Estamos lá para discutir estes problemas todos que aqui já estamos a falar. Se a escola tem um projeto que agrada aos miúdos, se tem, se efetivamente há aqui uma partida e um trabalho que é de desenvolvimento, que é de evolução, que é positivo. E, portanto, estarmos lá como parceiros dos professores. Hoje, felizmente, já a maior parte dos diretores perceberam que têm na Associação de Pais um grande parceiro para todo um conjunto de situações. Nos professores está mais difícil perceber, porque nós somos incómodos. Quanto mais conhecedores somos da realidade da escola, daquilo que é o processo educativo, destas pessoas que aqui se fala, desde os direitos das crianças à pedagogia, sendo nós leigos nessa matéria, pelo menos alguns de nós, também temos alguns que sabem dessas coisas. É a vantagem que tem o movimento associativo é muito essa, é a diversidade do conhecimento que tem. Mas, supondo que somos leigos nessa matéria, nem queremos ser nós os principais promotores dessas questões dentro da escola, nós queremos efetivamente ser parceiros e ajudar a escola a trabalhar melhor. E, portanto, nós estamos lá, obviamente, para questionar aquilo que não nos parece que está bem. E que às vezes até pode ser por uma informação errada. Ok, mas temos que ser transparentes nessa informação e é para isso que desenvolvemos e que estamos dentro da escola, não para ser fiscais. Nós não somos fiscais de ninguém. Nós somos apenas pessoas atentas àquilo que eu dizia há bocadinho. Para que é que nós queremos a escola? Queremos a escola para que ela seja um espaço positivo, acolhedor, para que seja um espaço em que os nossos filhos se sentem bem, em que eles aprendem a aprender, e, portanto, e que são estimulados e motivados naquilo que são as suas competências e os seus talentos. Portanto, no fundo, o que nós queremos é que aquilo seja uma extensão, para terminar, seja uma extensão da família, porque nós temos que exercer e cumprir as responsabilidades e deixarmos lá. E para isso, estamos sempre disponíveis em horários pós-laboral para discutir com a escola, para falar com os diretores, com os professores, com os diretores de turma e ajudar a encontrar soluções. Que, por vezes, a escola, sozinha, não descobre, que é natural que não descubra, mas que nós, com a ajuda de um advogado, de um economista, de um capiteiro, de um serralheiro, de quem quer que seja que faz parte do movimento dos equipais, ajuda a encontrar a melhor solução para um problema que às vezes pode não ser um problema. Estamos no final do nosso programa. De facto, ficou aqui quase patente que a Escola de Bem-Estar, que o André Santos iniciou esta conversa, é de facto o projeto mais motivador para a sociedade. Eu agora queria pedir ao Almeida Santos, para finalizar o programa, que nos lesse um artigo da Convenção dos Direitos de Educação da Criança. Com todo gosto, eu também agradeço o convite para ter estado cá hoje, nesta conversa entre três pessoas que, por perceber, são interessadas pela matéria, porque há uma realidade, e só aqui no continente, há uma realidade. É nós como tínhamos a O Diário de Notícias do dia 6 de janeiro deste ano dizia: há 616 crimes por mês nas escolas públicas. 616.
616 crimes. Não são processos disciplinares, não são quesilhas entre os alunos, são crimes tipificados no Código Penal. Isto é assustador. Isto não pode continuar. Nós não podemos andar com estas nossas conversas de tempo aqui, que são boas, mas temos que mudar a realidade. Repito novamente, a Comissão para a Promoção dos Direitos e Proteção das Crianças e Jovens em Risco denunciou há 73 mil crianças anualmente acompanhadas neste país. E vamos conseguir mais o Presidente, todos os anos do relatório, diz: eu fedigo, eu passo diversos governos e reconduzem, mas não muda nada. Eu já fui reconduzido por uma série de governos de cores diferentes, mas a realidade não mudou. Os processos disciplinares nas escolas, o Ministério da Educação, a última vez que divulgou as estatísticas, aqueles que chegaram lá, no ano, penso que foi em 2014, mais de 15 mil processos disciplinares que chegaram ao Ministério. Todos aqueles processos ficam nas escolas. Esta é realidade, não, nossos alunos são vítimas, as crianças hoje são vítimas. Atenção. Nós somos responsáveis por elas. Nós estamos a permitir que hajam vítimas inocentes. Porque não estamos a fazer o suficiente para mudar esta realidade. E por muitas conversas que se tenham, por muitas coisas, isto tem-se tido ao longo dos anos, a realidade não muda. Temos que procurar um caminho. Este caminho é positivo. Mas se me perguntam a mim, Não vai por aqui. Vamos ler então aqui o artigo, um artigo da Convenção dos Direitos da Criança, e aqui deixo a sugestão a que leiam, como há bocadinho foi dito. Ele está na internet. E, portanto, como está na internet, é fácil de lá chegar. Diz o seguinte, eu estava aqui a procurar o artigo, que diz que todas as crianças têm o direito de participar. Ora, vamos lá ficar. Se não, o outro. Há um que é importante também, que há bocadinho, não ficou aqui aflorado, que é o direito ao lazer, o direito que as crianças têm a ter horas livres delas, não ocupadas na escola, nem no inglês, nem no ginásio, nem nos trabalhos de casa. Diz o artigo 31º, os Estados-partes reconhecem à criança o direito ao repouso e aos tempos livres, o direito de participar em jogos e em atividades recreativas próprias da sua idade, e de participar livremente na vida cultural e artística. Fica aqui uma Convenção dos Direitos da Criança. Muito obrigado. Para, de vez em quando, aqui no programa, lerem um artigo também. Agora fica bem, fica bem. Boa noite, foi um prazer, de facto, estar aqui rodeado com outras pessoas que sabem estar de educação, até fico muito sensibilizado. Até à próxima. Boa noite. Boa noite.